Monalisa Lima, estou aqui diretamente do Clube Acampar para a grande estreia do novo cantor da banda Maurício do Forró, o Michel Brocador. Vem muito swing, vem muito forró e muita animação, então vem com a gente! Estou aqui com meu amigo Thales, que é de São José de Sabugi, né? Thales, em plena sexta-feira, o forró assim é bom demais, né? Quero agradecer Parelhas por esse evento top. E como a gente de São José de Sabugi, fomos convidados por Adonis, que hoje ele vai lançar a banda dele com o novo cantor do Mauricinho. E a expectativa, como seja, a expectativa top, de casa lotada, de grupo lotado, e tá de parabéns Parelhas, tá parabéns Adonis, e tá de parabéns os Mauricinho. Muita menina bonita e você é uma das candidatas. É muito difícil, mas... vai dar certo. Olha a outra, mostra a outra, Bertão. Mais uma belíssima, essa aqui também está concorrendo à Rainha dos Caminhoneiros. E é filha de caminhoneiro, né? Como é o nome do seu pai? Meu nome é Júnior, filha de caminhoneiro e família também, avô, Júnior. Então é isso, ó, Parelhas. Pra quem não sabe aí, ó, a capital da mulher bonita. Essa é a prova. Eita, eita, chegou. Já encontrei uma turma aqui super animada. Mostra aí, ó, Bertão, a turma deles. Já tirei eles da turma pra dar entrevista aqui, ó. E tô aqui, ó. Tô aqui com esses dois irmãos, que é uma resenha. Apareça, mulher. Você que é personagem de Aninha, é pouquinho nervosa. É. E tá achando o que da festa, mulher? É muito bacana, muito jovem, bem recepcionada. É. Vamos, mulher, aí você trouxe seu irmão hoje, foi? Mulher, tá bebo! Já tá bebo? Eu tô vendo que as mulheres gostam. Bebo pra dançar forró. Tá doido pra dançar forró? Dançar forró, mesmo. Aninha, parece que ele vai dar trabalho. Ele tá com a mola nos espinhaços, não para de dançar. Tá na hora, tá na hora. Solte ela e vamos dançar mais eu. Bora! E é assim, viu, Bertão? Animação, alegria, agitação. Só em Parelhas, né? Ai, mamãe! Rapaz, tão bonito, hein? Você é bonito, viu? Ficou sem graça. Ele que é aqui de pertinho da cidade de Equador, veio prestigiar essa festa. Tá achando o que da festa dele? Pois é, mais um evento da cidade de Parelhas que a gente comparece aqui, marcando presença mais uma vez. E dessa vez a gente veio prestigiar o cantor aí que tá estreando na banda, Mauricinho do Forró, Michel Brocador. Vai, Brocador, tamo junto! Encontrei ele, que deu uma grande participação o ano passado na festa dos caminhões. Tá nem ouvindo o que eu tô falando. Matheus, tá ele alto, tá muito alto o som. Gente, tá muito alto. Parece que você já tá beba. Não. Eita, bebo, esquece. Não, gente, é beba e bebo, porque hoje ele tá de Matheus. Mas em pleno São João ele fica de Dandara. É a Dandara.
Sandália Fernandes, a própria. Mas o quê, né, bebê? Mas agora na festa dos caminhoneiros vai estar de Matheus, vai dar aquele show. Com certeza, a festa dos caminhoneiros vai ser ótima, vai ser um espetáculo maravilhoso, viu? Tá, é isso aí, meu amigo, aqui, ó. Que além de dançar, é um espetáculo de ser humano e é duas pessoas em um só, né? Com certeza. Então bora aproveitar, bora. Tami. Bora, vai. Isso é Michel Brocador, banda Maurício do Forró aí pra vocês. Acabou demais! Rodou Globes! Conjunção! O Brocador tá top, tá boa demais, mano! Porra, pegado mesmo! E hoje a estreia do Brocador, primeiro show de muitos, a expectativa é grande, né? Então, da galera da Vaquejada, que é onde eu me incluo, o Brocador tá pegado dentro da hora, vai ser pegado de Vaquejada, sabe? Porra, mas aí... Tá todo mundo doido, onde a gente vai? Toda vez, quando a gente vai passar o cavalo, depois de passar, tem aquela tomada de uma, né? E aí, pessoal, sempre tem aquela, ei, bota o Brocador aí. Ele liga o som no Brocador, bota o cavalo, corre boi, e o Brocador no som. Esta noite, chamamos dele Rodolfo Lopes e ele veio bem pertinho aqui da nossa cidade de Caicó, não é isso? É isso aí, Mona Lisa. Hoje estamos aqui, hoje é para prestigiar também esse dia de lançamento do Michel Brocador, Mauricinho de Forró, mais um projeto aí do nosso amigo Adonis, que se Deus quiser, Jesus vai baixar a mão e vai abençoar, e vai ser sucesso, se Deus quiser. Amém. O Michel tava falando que não teve muita divulgação sexta-feira, hoje, né? Tipo, eles começaram a divulgar segunda-feira, foi uma coisa muito rápida, recebeu o convite e já veio, não fez nem questão. Com certeza, eu recebi o convite de Adonis quarta-feira. Eu disse, meu irmãozinho, pode contar comigo, sexta-feira eu tô aí. E a gente fez um belíssimo show, a galera gostou e agora vamos curtir o Brocador. Isso. E aí, me fala um pouquinho, agora tá chegando pra gente aqui a Festa dos Caminhoneiros, mas final de ano, a agenda como é que tá? Muito show, graças a Deus. Mona Lisa, todos os finais de semana, até o último final de semana de dezembro, está lotado. Eu só tenho que agradecer o carinho de todos. Por onde a gente passa, é casa cheia, o pessoal reconhecendo o trabalho. Em dezembro, esse ano, vai fazer 9 anos de carreira de Rodolfo Lopes. Eu só tenho que agradecer a todo Seridó, todo Sertão da Paraíba que curta o nosso trabalho. É isso aí, então vamos deixar as redes sociais, arroba... É só ir lá, Instagram, Facebook, arroba Rodolfo Lopes. Rodolfo Lopes Oficial, curta lá o nosso trabalho, fica por dentro da nossa agenda, do nosso trabalho, curta nossos vídeos e segue lá. Pois tá bom, então. Obrigada, viu, Rodolfo? Beleza. Que Deus abençoe e seja sempre muito bem-vindo a Parelhas. Obrigado, cheiro. Da TV Social Mídia, já estou com ele, o Michel Brocador. Ei, deixa eu dizer uma coisa a você, mas você é danadinho, né? Teve aqui em janeiro, o rapaz gostou, bebeu da água do Boqueirão e voltou. Bebi da água do Boqueirão e outras coisas mais. Gostei demais. Parelha, eu sou de Carnaíba, no Pernambuco, só que Parelha é minha segunda casa. Tô em Parelha, tô em casa, tu sabe disso, né, mano? Olha, sexta-feira, não teria outro dia, já pra gente começar novembro, já com um show maravilhoso, Michel Brocador aqui. Chegou pra ficar, vai fazer um showzão hoje pra gente. Com certeza, cheguei junto com a minha turma pra ficar. A gente passou aí na base de uns 15 dias ensaiando todo santo dia pra gente fazer show bacana. Infelizmente o show não foi uma divulgação tão grande, que a gente bolou na segunda-feira. Hoje é sexta, a gente tá fazendo esse show bacana, mas podem ter certeza que se tiver uma pessoa ou se tiver 1 milhão, o show é o mesmo, a banda é a mesma animação. Então você não perde por esperar, não. E ó, em janeiro estamos voltando aí de novo, em janeiro. Aí tá certo. Então, Michel, deixa eu perguntar aqui pra você. Esse projeto, como é que surgiu? Recebeu o convite? Fala aí um pouquinho. Como você falou, eu estive aqui em janeiro fazendo show e o Adonis viu o show, viu o Michel cantando, aí através dessa
dessa festa aí, a Adonis falou comigo, veio no direct, foi comigo no meu WhatsApp, a gente conversou bastante. E fomos conversando, a gente entrou num acordo de fazer a junção do Michel Brocador e o Maurício do Forró, que é uma banda que ele teve, que estava aí um nome guardado, ele estava esperando o momento certo, e o artista certo para encaixar nela, e acabou chegando eu, Michel Brocador, Maurício do Forró, botando para as cabeças. É porque tudo é no tempo de Deus, né? Tudo é no tempo certo, não é tarde, nem cedo, não é só no tempo certo. Agora deixa eu falar uma coisa a vocês, que quem assistiu a nossa entrevista em janeiro... Quem assistiu nossa entrevista em janeiro, eu perguntei a você por que Brocador e você ainda não me disse até hoje. Você quer falar ou quer que eu fale? Calma. Eu vou ficar... Vá. Diga. Por que Brocador? Se você puder. Depois eu te explico melhor. Eita, mano. Depois do show responde. De novo, gente. Ele vai deixar pra depois do show de novo. Você tem essas coisas, você né? De janeiro até hoje, dia 1º de novembro também, ai, não veio pra lhe dar resposta, né? Pois é. Então, ó, pra vocês que não sabem o porquê Brocador, quem sabe um dia eu posso contar pra ele? Né? Quem sabe um dia, né? Quem sabe amanhã? Ah, Maria. Foi boa essa, Calisa. Viu? Ele... Menina, a turma gostou aí atrás, viu? Então, hoje a gente pode esperar um showzaço. Pode sim, com certeza. Com fé em Jesus Cristo, a gente não vai decepcionar de maneira alguma. O repertório é muito eclético. Tem o Paredão, pra quem gosta de curtir, dançar feito a gente. Tem um pouco de vaquejada, tem um romance pra aquela pessoa que tá apaixonada assim como eu. Né, mãe? Sei. Então, é isso aí. Pra você, todo swing de Michel Brocador, Maurício do Morro. Thank you.